Como estão todos? Estão bem? Creio que sim. Sí. Eu estou bem. Estou cá para mais uma classe de espanhol. Mas uma vez vamos estudar juntos. Então, abrem tu livro na página 23 e vamos estudar. Vale? Então, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para continuar com as nossas aulas, certo? E antes que a gente comece o conteúdo de hoje, o nosso conteúdo novo, nós vamos fazer um breve comentário sobre a atividade que vocês já realizaram em casa, inclusive já me enviaram, certo? Na aula anterior, nós lemos um texto, certo? Lemos o texto também de onde Raul se apresentava, ele fez uma apresentação, Hola amigos, era o nome do texto, e tinha algumas atividades de interpretação para que vocês fizessem essa compreensão leitora, certo? Lá na página 23. Então, lá vocês compreendendo o texto, a primeira questão, nós devemos marcar o B para verdadeiro ou F para falso, isso mesmo. Então, nós íamos marcar V para verdadeiro ou F para falso, de acordo com o que está dizendo no texto Hola amigos de Raul. Então, vamos lá. La alternativa A. Raul es de Caracas. Raul é de Caracas? En el texto dice que ele es de Bolívar, certo? Mas ele vive em Caracas. Então, ele vive em Caracas, mas ele não é de lá, ele é de Bolívia. Então, falso. Muito bem, vocês acertaram. La B. Raul es un joven sociable. Raul é uma pessoa sociável, ele gosta de conversar com os amigos. E aí, voltando ao texto, no segundo parágrafo do texto, ele diz assim: Me gusta mucho hablar con la gente. Essa expressão, essa frase, já diz que Raul é, sim, um menino sociável. Então, UB. La C. Raul vive actualmente en Bolívar. Verdadeiro ou falso? Falso. Ele vive em Caracas, pero es de Bolívia. Certo? Vamos lá. É la D. Raul solamente vê partidos de futebol em la tele. Raul só vê jogos de futebol pela televisão. Verdadeiro ou falso? Lá no texto, ele diz o quê? Lá ainda no terceiro parágrafo. Soy aficionada al futebol e vou sempre ao estádio ver los partidos. Então, ele diz que é aficionado por futebol e ele vai sempre aos estádios assistir as partidas. Então, a alternativa da pergunta é falsa. La E. Raul estuda em uma universidade de Caracas? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Ele vive em Caracas porque estuda na universidade, certo? A questão 2 é o que pede. Se poderia dizer do texto que é um texto periodístico. Professor, o que é um texto periodístico? É um texto jornalístico, né? Então, que vem nos jornais impressos. La B. Uma entrevista de trabalho? Uma entrevista de trabalho? Há perguntas e respostas sobre trabalho, sobre cursos que a pessoa provavelmente tenha feito? No. Então, essa não é a alternativa correta. La C. Uma apresentação personal, uma apresentação pessoal. É isso que Raul faz? Será? Vamos ver as outras alternativas. La D, un cuento, um conto, que é aquela história, aquela narrativa, né, que tem um começo, que tem personagens que desempenham ações. Ela é uma narrativa. É quando você conta, narra uma história que você viveu, que você presenciou ou que lhe contaram. Então, qual que é o tipo de texto que Raul escreveu pra gente? Isso, você acertou. O texto que Raul escreveu é uma apresentação personal, é uma apresentação pessoal. Inclusive, vocês fizeram a apresentação pessoal de vocês. Vocês escreveram, fizeram a produção da apresentação de vocês, dizendo nome, idade,
qual ano que vocês estudam, onde vocês vivem. Alguns colocaram o que mais gostam de fazer. E eu pedi também que vocês fizessem a leitura, né? Fizessem a leitura e gravassem um áudio e enviassem para a professora, né? Para a gente trabalhar um pouco a oralidade. Adorei ver a interação de vocês, adorei ver que vocês se esforçaram e que conseguiram realizar a atividade com êxito. Parabéns! E aí, nós vamos para a página seguinte. Na página seguinte, tem um diálogo entre uma mamá e sua hija, aqui. E aí, mamá, ela conversa com a filha. A filha quer dinheiro para sair. E a mãe diz que ela acha o quê? Que dinheiro dá em árvore? E aí, a filha, inteligente assim como vocês, ela diz o quê? Cheia de gracinha. Mas o dinheiro vem da onde? Não é do papel? Ela diz: sim, é do papel. E de onde vem o papel? Não é das folhas das árvores? Então, ela deixou a mãe dela, né, sem jeito para dar o dinheiro. E isso caracteriza uma espécie de humor, né, na tira, na conversa aí. E aí a pergunta é: lo que causa risa en el diálogo entre la hija y su mamá? É exatamente isso, né? É quando a filha diz que o papel e o dinheiro que vem das árvores. Quando a mãe diz que não vem e ela acaba provando que o dinheiro, né, vem das árvores, certo? E aí nós vemos as apresentações que nós já estudamos. Lemos el texto Enrique va a escuela. Muy bien. E hoje nós temos no novo contenido. Contenido de hoje seja os pronombres personales de sujeto. Isso, pronombres personales de sujeto. Nós vamos estudar agora os pronomes pessoais. Isso mesmo, os pronomes pessoais. Quando você fez sua apresentação personal, você disse: eu me chamo Maria, eu me chamo Juan, eu me chamo Pedro, eu me chamo Clarissa. Então, vocês apresentaram o nome de vocês, tá? Então, vocês disseram: eu me chamo Maria, eu me chamo Juan, não foi isso? Então, nós usamos os pronomes personais, personales, né, que são os pronomes pessoais, para acompanhar ou substituir nomes, substantivos. E por isso que em espanhol eles recebem esse nome de pronombres personales de sujeto. Porque quando eu digo assim: Juan caiu. Quem é o sujeito da frase? Quem caiu? Não foi Juan? Isso. Quando eu digo: ele dormiu em la escuela. Ele dormiu na escola, certo? Então, quem foi que dormiu na escola? Ele. Então, ele faz um papel de sujeito dentro da oração em espanhol, tá? Então, são esses pronomes que nós vamos estudar agora. E para facilitar o nosso estudo, vocês agora não verão meu rosto, mas estarão ouvindo a minha voz. Eu vou fazer o passo a passo para vocês explicando quais são os pronombres personales de sujeito em espanhol, qual o significado deles e como empregá-los dentro de uma oração, certo? Até aqui, compreendido? Então, gente, continuando, eu fiz aqui uma tabelinha bem simples dos pronombres personales para a gente conhecê-los e compreendê-los melhor. Então, nós temos aqui as personas, né? As pessoas, primeira pessoa, segunda pessoa, terceira pessoa. Em espanhol, primeira persona, segunda persona e terceira persona, de singular e plural, correto? Então, nós vamos compreender aqui quem são os pronombres personales. A primeira pessoa em português é eu. E em espanhol, nós chamamos de yo. Isso mesmo, yo. Yo, que em português significa eu, tá? Vou até escrever com letras diferentes. Eu, yo. Primeira pessoa do singular, porque eu estou me referindo apenas a mim, tá? Então, o que que configura a primeira pessoa do singular? É a pessoa que fala, tá? Então, no caso, sou eu. Yo estou hablando para ustedes. Eu estou falando para vocês, tá? A segunda persona dele singular é com quem eu estou falando. Então, eu estou falando com tu. Isso mesmo, tu. Que em português é tu mesmo.
certo? Aqui até aqui, tu. A terceira pessoa dele singular, nós temos ele, ela, e temos os te. Aqui nós temos o que, professora? Ele é ele. Ela is ela. E os te, eu me refiro a você de maneira formal, tá? Então, vou botar até aqui. Formal, lembram que eu falei para vocês que o te, ele é usado apenas para pessoas mais velhas do que a gente. Pessoas que a gente tem que tratar formalmente. O diretor da escola, né? O secretário da escola, alguém mais velho que vocês. Então, a gente usa os te. Vamos recapitular aqui. Então, nos pronomes personais eu tenho io, tu, ele, ela e os te. Por que que aqui tem três, professora? Porque ele eu uso apenas para pessoas do sexo masculino, ela apenas para pessoas do sexo feminino e os te eu uso para ambos, mas formalmente, tá? É a nossa parte formal, que se refere à segunda pessoa, tá? Por que que ele tá aqui na terceira? Porque quando a gente conjuga os verbos, eles vão ser conjugados de acordo com a terceira pessoa. Mas ele se refere à segunda pessoa, que é com quem eu estou falando, tá bom? Então, os pronomes personais singulares son estes. Io, tu, ele e ella, tá? Vamos recapitular o que que significa a primeira, segunda e terceira pessoa. Primeira pessoa, quem fala, então sou eu, io. Segunda persona, com quem se fala, tu, que está sem caça. E terceira persona, de quem se fala. Então, posso dizer assim, ela está estudando agora. Ela está estudando agora. Eu estou falando para você que ela está estudando. Entenderam? Então, eu falo para tu sobre ela, por isso terceira pessoa, tá bom? Vamos para o plural. O plural, ele acontece da mesma forma do português, tá? A gente usa para quando se tem mais de uma pessoa. Aí a gente usa o plural. Então, quem é a primeira pessoa do plural em português? Nós. E em espanhol, nós chamamos de nosotros. Nosotros. Isso, nós outros. Quando eu estou falando apenas com meninas, eu e mais três meninas, por exemplo, então eu uso nós outras, tá? Porque eu estou falando apenas com pessoas do sexo feminino. Aí eu uso nós outras. Nós outros eu uso quando todos são do sexo masculino ou quando tem alguém também do sexo masculino, por exemplo. Está eu, mulher e mais duas meninas, duas alunas e um menino apenas. E eu quero nos referir a nós todos. Como tem alguém do sexo masculino, eu não vou poder usar nós outras. Então, eu vou ter que usar nós outros. Compreendido? Nós outros. A segunda pessoa do plural em espanhol, em português é vós, em espanhol nós chamamos de vosotros. Vosotros, ou também para as meninas, vosotras, que é o nosso vós, tá? Por que que a gente chama vosotros? Porque o B tem som de B do português, então vosotros, tá? Segunda pessoa do plural. Terceira pessoa do plural, aqui eu tenho no singular ele, e em espanhol vai ficar ellos, ellos, ellas e ustedes. Aqui no singular, usted, o som do D não aparece. Mas aqui, como tem o plural, ele já vai aparecer. Ustedes. Então, aqui são as três pessoas do plural. Nós outros, quando eu me refiro a mim e a mais alguém, né? Mais algumas pessoas. Vosotros, quando eu me refiro apenas a vocês. E ellos, ellas e ustedes, quando eu falo para você de outras pessoas, tá? Então, esses são os nossos pronomes personais. Agora,
Eu vou explicar quando que a gente deve usar cada pronome personal dentro das frases e das orações, compreendido? Então, meus queridos, espero que tenha ficado claro até aqui. Agora, ainda com a tabelinha que eu fiz pra gente, nós vamos compreender melhor os usos dos pronomes personais, tá? Você também vai poder acompanhar pelo seu livro didático, lá na página. E na página 25 tem essa tabela também, tá? Então, vamos só recapitular. A primeira pessoa é a pessoa que fala, o falante ou o emissor. Então, por exemplo, eu me chamo Cíntia, tá bom? Isso eu estou me referindo a mim, tá bom? Então, primeira pessoa está lá no livro de ustedes, correto? A segunda pessoa, que é tu, é com quem eu estou falando, né? A quem eu estou dirigindo a minha palavra. Então, quando eu digo assim, tu és muy linda, tu és muy lindo, eu estou falando com você aí em casa. Então, por isso eu usei tu, tá bom? E a terceira pessoa, que é sobre de quem nós estamos falando. Então, quando eu digo, él estudia mucho, ele estuda muito, ella estudia mucho, ela estuda muito, tá? Isso vale para o plural também. No plural, eu me refiro com nosotros, a nós, então incluo a mim também. Vosotros, apenas a vocês. E ellos, ellas e ustedes, eu me refiro a uma terceira pessoa, tá bom? E aí, vamos para a página 26. Eu vou colocar agora uma tabelinha para vocês da página 26, certo? Para vocês estarem olhando, observando. Lá tem pista. O que que é pista? São recomendações, né, de como nós vamos usar os pronomes personais em espanhol. Então, por exemplo, em espanhol eu tenho uma palavra masculina mais uma palavra feminina. Então, eu vou usar o quê? O plural masculino, tá? É regra. Então, eu estou me referindo, por exemplo, Ana, Juan e eu. Ana é feminino, Juan é masculino e eu sou feminina. Nesse caso, eu vou usar nosotros e não nosotras, tá? Ana, Juan e tu. Então, tem a Ana que é feminino, mas tem mais dois masculinos ou talvez dois femininos. Eu vou usar vosotros e não vosotras. Ana e Juan é um feminino e um masculino, então eu uso ellos, tá? Em geral, nós usamos os pronomes tu, vosotros e vosotras com amigos, familiares e pessoas mais jovens, né? Da nossa idade, que a gente tem uma certa intimidade. E a gente usa os te e os tedes para pessoas desconhecidas, como eu citei para vocês, e que a gente precisa falar mais formalmente, tá bom? Usamos yo, tu, ele, ella e ellos ou ellas para indicar quem está falando, no caso, yo. Para indicar de quem eu estou falando, tá? Ele, es Pablo. E para indicar também, tá? Dando ênfase. Então, yo sé cocinar muy bien. Yo sé cocinar muy bien. Então, aqui eu estou dando ênfase que eu sei cozinhar muito bem. Porque o verbo já me diz que está na primeira pessoa. Sei. Mas para dar ênfase, eu coloco o pronome antes. Yo sé cocinar muy bien. Compreendido? Então, agora que a gente já estudou as pessoas, os pronomes, vocês vão fazer uma atividade da página 26, onde vocês vão escrever as orações, substituindo as palavras que estão sublinhadas por um pronome, tá bom? E vão conjugar o verbo também de acordo com esse pronome, tá bom? Vamos tentar conseguir fazer essa atividade. Qualquer dúvida, vocês podem me perguntar lá no nosso grupo de WhatsApp, certo? Espero que a nossa aula hoje tenha sido compreendida. E hasta la próxima classe de espanhol. Hasta luego!